Fala moçada, beleza? Bom, é o seguinte, eu tô com um probleminha no som do meu carro aqui. É um Polo 2004, entendeu? É som original. E eu tô com um probleminha, só dá CD error. Ele dá a mensagem CD error aí, ó. Só dá CD error no aparelho. Não tem CD aí dentro. Não tem CD aqui dentro, ó. Não tem nada. E ele também não aceita eu colocar o CD, entendeu? Você bota o CD, ó. Ó. Não vai, ó. O CD não vai. Ó. Não vai. E não tem nada aí dentro, ó. Entendeu? E o ruim é que fica aparecendo a mensagem direto. Ó, depois que eu tento colocar o CD e ele não vai, ele fica direto agora, a mensagem, CD error. Se eu vou mudar alguma coisa, pasta, ou eu vou mudar a faixa do pendrive, ó, ele muda, mas volta na mensagem, entendeu? Eu tentei fazer a dica que o pessoal tava dando aí de tirar o fusível, até tirei o fusível, entendeu? Coloquei o código de novo original do aparelho, mas não adiantou nada, entendeu? Só aparece CD erro, não aceita CD. Quando ele aceita o CD, quando eu deixei o carro muito desligado, eu ligo o som de novo, eu tento colocar o CD entra, ele puxa o CD, só que na mesma hora que ele puxa, ele já volta o CD, entendeu? Aí dá essa mensagem aí, ó, CD error. Então assim, se alguém tiver alguma dica aí, beleza? Já tirei cabo de bateria, já tirei o fusível e nada, entendeu? É complicado. Esse aparelhinho aqui é complicado, viu? Beleza? Se alguém tiver alguma dica aí, ó, eu agradeço. Beleza, moçada? Um abraço pra vocês.